Fala aí, rapaziada, beleza? Todo mundo aí, só de boa? Tamo junto. Aí, ó, deixa eu falar pra vocês aqui, ó, o seguinte, ó. Tamo com um servicinho aqui, tá? Terminamos aqui, ó, beleza? Um parzinho de amortecedor do i30, tá ok? Fizer uma conversãozinha nele aqui, ó. Olha que soldinha perfect. Topzera. Beleza? Galera, é o seguinte, ó, deixa eu explicar um negócio pra vocês, ó. Esse amortecedor aqui, ó, pra mim, ele é muito procurado, muito. Deixa eu até desligar ele aqui na máquina. Ela é uma peça muito procurada, tá? Eu tô com 3 pedidinhos dela. O que acontece? A galera às vezes compra. Ah, Carlinhos, o meu amortecedor tá com folga na haste, tá com barulho no carro, beleza? Top, é isso mesmo o problema, fechou? Ele dá essa folga na haste, porém é o defeito do amortecedor, tá? O barulho que faz no carro, do movimentar, tá aqui o defeito, ó, beleza? O batente, ele costuma muito dar pau, ele dá ruído também. No agir da haste do amortecedor, o batente dá folga, ele faz barulho, beleza? Aí às vezes a galera compra um amortecedor e fala, pô, tá com barulho ainda. Meu, esses batentes, eles são nojentos, beleza? De preferência, quando for trocar o amortecedor, já acrescenta os batentinhos originalzinho, beleza? Tem que ir na Hyundai comprar. Só original, tá bom? Esse aqui, ó, é o i30 e o Cerato, os dois, o mesmo problema, beleza? Tá? A gente tá falando aqui porque depois de um servicinho bem feito, sem folga, retentor zero, uma puta manutenção em cima do amortecedor, às vezes a galera entra em contato falando que tá com barulho ainda, porém não é mais ele, entendeu? O defeito do amortecedor já foi solucionado, só que os batentes o pessoal mantém o mesmo. E ó, vocês veem que é peça top, ó. Ó, inclusive essa daqui é uma Mombenzani, ó. Pra quem conhece, é uma puta de uma marca boa, tá? E o cliente veio com sintoma, tá? Com o mesmo barulho ainda. Olha que amortecedor. Muita folga, muita. Não tem o que fazer. Mas olha que soldinha top, galera, ó. Beleza? É isso aí, ó. Com a maquininha auxiliando, ó. Tá, até subir a lâmpada aqui por causa do reflexo da luz, né? Com a máquina auxiliando aqui na hora do serviço, meu, é top. Olha que acabamento, ó, serviço rápido, tá? O que era para ser um grande problema, que era a solda, a finalização, tá aí, ó. Coisa linda. Fechou, galera? Aí fica essa dica aí, ó. Foi fazer amortecedor do i30, indica o cliente. Tem que entrar o par de batente também, tá ok? Tamo junto, galera. E falar pra vocês aí, ó, segue a gente no Instagram, tá bom? Pra dar uma força aí, ó, Carlinhos Amortecedor. Dá um pulo lá, segue nós lá. Demorou? Tamo junto.